Oi, pessoal, estou aqui preparando um desafio, né? Não é trollagem, é desafio para o João. Já já eu explico para vocês. Vou mostrar para vocês onde o João tá. Oi, João, tudo bem? Sim. O que que você está fazendo aí, João? Não sei. Não sabe? Tá brincando? Tá brincando, Tá brincando? Tá, fica aí que a mamãe já volta, tá? Agora eu vou mostrar para vocês. Que eu estou fazendo, ó, tem uma fina de banana e tem uma banana mesmo. Eu descasquei a banana, ó, tá ali, e coloquei o fino e doce. E vamos dar pro João para ver qual ele vai pegar. O que ele pegar, ele tem que comer. Será que ele vai pegar a banana? Eu tô torcendo para ele pegar a banana fruta. Oi, João, voltei. Olha o desafio que a mamãe preparou para você. Não, é um só. Pera aí. Gente, eu já expliquei para o João como que funciona, né, João? E você vai ter que escolher um só. Vamos rodar. Não pode olhar. Não pode. É banana fine e banana fruta. Tem dois banana fine e tem um banana fruta. Vamos lá, qual que você quer? Coloca a mãozinha onde você quer. A Luana tá na torcida, vamos lá. Eu queria ir com leite, mas eu não fui. Ah, vai escolher qual? Não pode, só põe a mão pra mamãe pegar. Ai, meu tio, pera. Tia minha, Põe tia a mão. banana ficar tia? Ela passou o tio pra cá. Põe só a mãozinha, Ai, meu Deus. esse daí. Pera, não, não, talvez. Tem certeza? Ai, meu Deus! Quem tá dando pro Gente, João? Pode tô olhar? cortando ele. Hã? Põe a mão, tem que colocar a mão e falar, é esse. Tem certeza? Pera aí, Luana, eu tô mostrando aqui. Tem certeza? Qual, João? Qual? Olha, vou dar mais uma chance pra você pensar. Ó, João, é sério, não acho que ele está aí. Não, deixa ele, Luana. Não, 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 esse? Ele que tem que pôr, tem certeza? Qual banana? Com a banana, tudo tem banana. Vamos lá, João, coloca a mãozinha. Levanta agora. É esse daí? Não, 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 João! Não é esse que você tirou. Olha, gente, ele pegou uma aqui, tinha três. Não pode, você escolheu a banana. Vai lá, come a banana. Deixa eu tirar aqui essa linha dela. Vai ter que comer a banana, João. Tá comendo uma tatinha. Na fruta, você tirou a fruta. Olha só, gente. Vai lá, mostra pro pessoal. Pode. Olha, gente, ele come de verdade. Olha isso. Tá gostosa? Então come mais. Eu falei pro João escolher aquela e Como a Luana tava sabendo, a Luana te enganou, viu, João? Mas é mais saudável essa daí. Come mais um pouquinho, vai. Não vai comer doce agora, porque não tá na hora de doce. Agora é hora de fruta. É. Aí fala pro pessoal de casa comer fruta, fala. Não, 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 João, doce não. Não, só a fruta, banana fruta. Vai lá, fala pro pessoal que é importante comer fruta. Fala. É importante comer fruta. Então, come pra eles verem que você come. Já comi uma tia. Você come de verdade. Você gosta de banana? Não, José, errou. Essa daí não é Não banana. pode, João. Vamos tirar o prato daqui, gente, porque ele não tá se controlando. Eu tô aqui, eu tô comendo. Então, vamos lá, come a bananinha toda. E dá tchau aqui pro pessoal. Fala, tchau. Tchau. Olha pra ele, né? Tchau. Vai, come, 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 come. Tchau, pessoal.
Ó, comeu uma e a outra não. Ó, acaba, ó, já tá acabando. Acaba com essa daí. Ah, eu também quero esse desafio. Você quer? Pra escolher o doce. Eu vou tá Tá. acabando. O seu, eu vou colocar duas bananas. Dá tchau aqui, vem. Tchau.